Essa claro. questão das commodities, a, o populismo na América Latina tem mais sorte do que na Europa, porque aqui, quando eles chegam no poder, sempre tem uma onda de cauda, um vento de cauda de commodities em alta. Né? Agora também o petróleo está de volta a 100 dólares por barril, o minério de ferro está em alta também. O cobre não tanto, o cobre está sofrendo tanto que o Chile não está tão bem. Mas o populismo aqui na América do Sul tem essa sorte: chega no poder e, magicamente, as commodities, por alguma razão, obviamente, é, são ciclos, acabam subindo e isso dá o dinheiro que eles têm e não têm para gastar. Né? quando as commodities voltam ao preço natural ou abaixam de as suas cotações aí eles descobrem que não tem dinheiro continuam gastando e quebram o país né? mas no caso do petróleo muito alto a Venezuela não só financiou governos amigos, muito amigos né? aqui na América do Sul mas até partidos políticos lá na Europa por exemplo, o Podemos que atualmente está no governo da Espanha, que é de extrema esquerda foi financiado pelo governo venezuelano há investigações em andamento lá na, na Espanha ou também o Movimento Cinco Estrelas na Itália é, agora um, um general da inteligência venezuelano que fugiu para o exterior é, delatou né, que ele mesmo entregava o dinheiro para movimentos populistas antissistemas e que acabaram tendo também essas ligações espúrias com o governo venezuelano, defendendo o próprio governo venezuelano dentro da União Europeia né? então é interessante como a Venezuela com o petróleo conseguiu aumentar muito mais o seu peso específico geopolítico mundo afora graças ao simples fato de boiar de fato em um mar de petróleo, né? um petróleo que estava um preço altíssimo